Joker, what's that sound? Fire extinguishers, Commander. Could be an electrical fire or something. Abriu a porta da esperança número 3. Nossa, I'm going in. Flechas. Olha que putaria. Já vi que é ele que é responsável disso. Edie, talk to me. Tá, e pra quem não sabe, são os sistemas da Edie. Só pra ver o quanto que ela ocupa de espaço. Tipo, típica mulher, sabe? Is there a particular topic you wish to discuss, Shepard? Aparelho, apetrecho, sei lá. Edie? Yes. You're in Dr. Eva's body. Not all of me, but I have control of it. It was not a seamless transition. Posso perguntar o que exatamente aconteceu? Bem, ótimo trabalho. Isso foi perigoso. A transition? You blacked out on us for a while there. Correct. When we brought this unit on board, I began a background process to search for its information on the Prothean device. This eventually triggered a trap. A backup power source and CPU activated, and the unit attempted physical confrontation. Fortunately, I was able to gain root access and repurpose it as I saw fit. During this process, it struggled, thus the fire. Edie, you need to alert us about incidents like this. You shouldn't have done this alone. Bringing the crew up to speed would have been counterproductive. All attempts to help would have been limited by reaction time. So if you're in there, are you still in the ship? I exist primarily within the ship. For optimal control, this unit should remain within Normandy's broadcast or tight beam range. Tá, acabando esse are vídeo, you planning to take that body somewhere? Aqui, galera, eu não quero Normandy's weaponry is not suited to every combat situation. This platform could provide limited fire ground support. You mean you could come with us? Correct. This body could accompany you to areas the Normandy cannot reach. Before we do that, I need you to guarantee this mech doesn't have any more surprises in it. Run whatever tests you can. Then we can talk about using it in combat situations. One moment. I am running trials. E com a gente nas batalhas, I can send you a full report if you wish. However, my first step should be restoring functionality to the Normandy to reassure the crew that all is normal. Just don't be surprised if the crew is a little wary of your new body. It was shooting at them a little while ago. An excellent point. I will take it to the bridge. Joker will also want to see it. Joker também vai querer ver isso. On that we can agree. Oh, pois podemos concordar. Então, de novo, Joker e Edie tem caso. Robô e humano. Estranho, mas verdade. Eu tô... Qual é meu personagem? John Shepard, soldado. Ok. Bom, então acho que eu vou refazer os poderes do Shepard. Acho que eu fiz isso no vídeo que eu não narrei, né? Refazer é recolocar de novo os poderes, os pontos de batalha, alguma coisa assim. Como eu posso falar? É level up, né? Eu posso espalhar meus skills como um bom jogo de RPG ou alguma coisa assim. Tá, deixa eu explicar o que eu tô fazendo. Primeiro tem esses três ranks que vão ajudar tudo que você tem a ver sobre. Agora eu tô usando Combat Mastery. E aqui os três últimos ranks você pode escolher entre um ou outro. Aí é você que escolhe, você que faz sua estratégia no combate. Rank 4. Dá mais dano, aumenta o dano das suas armas em 5%. Esse 5% faz muita diferença, então não subestime ele. E essa aqui aumenta o poder do... Poder. Quando eu digo poder, é Conclusive Shot, Incinerate, poderes bióticos, qualquer tipo de coisa especial que o personagem tem. E essa aqui dá influência e duração, aumenta minha reputação em 8%. E aumenta a duração do poder em 25%. Eu não faço muito questão da duração, pelo menos não com esse Shepard, mas com outros com certeza sim. Tá, rank 5.
aumenta o dano das armas dos meus parceiros, inclusive a minha, né, em 20%. Então eu e meus parceiros vão fazer 20% mais dano. Ou você aumenta o dano dos seus headshots. Sou bom com headshots, mas eu sempre pego ele. Ah, vai esse mesmo, squad bônus. Aqui, esse daqui, na minha opinião, se você for soldado, é o mais importante. Esse daqui vai aumentar a sua capacidade de peso em 50%. Quanto mais capacidade de peso, quanto mais capacidade de peso você pode carregar, mais armas você pode levar na batalha sem ter problemas de poderes que não se regeneram, porque quanto mais peso, mais devagar vai carregar o Bioric, o Conclusive Shot, os poderes tecnológicos. Então é meio crucial se você usa bastante eles. Eu realmente não uso e eu carrego. Tipo, eu não gosto de carregar muitas armas. No fim eu só acabo usando uma ou outra. Essa aqui vai aumentar 10% dos minha arma. Poder de arma, né? O dano das minhas armas e vai aumentar o dano de todas as minhas munições. Então acho que vale muito mais a pena. E a munição é a principal skill do soldado. Ele tem munição Syro, que congela, Disruptor, que destrói sintéticos, e Incendiary, que bota fogo na porra. Fogo na chapa, velho. Tá, eu acho que eu já fiz o upgrade mais importante. Agora vamos pro fitness. Fitness aumenta. Tipo, de acordo com a descrição, ele te põe os músculos e te torna mais temido em combate de, como posso falar, corpo a corpo. Eu sempre vou falar corpo a corpo. Então, esse daqui vai aumentar mais o dano do meu melee. Vou falar melee, mano, é mais simples. Aumenta minha vida e aumenta os escudos e barreiras. Tá, o primeiro, não tem que escolher. Segundo também, terceiro também. Agora, é difícil porque você tem que escolher, você não pode ter todos eles. Mas tudo bem. Esse daqui vai aumentar o dano do meu melee em 30%. Esse daqui, minha durabilidade. Esse daqui eu recomendo que vocês peguem o primeiro, a não ser que você dê muita, muita prioridade para sua vida, porque tem outro upgrade aqui que vai dar 25% mais vida e shield e essas coisas. Para ficar mais equilibrado, eu vou pegar agora o upgrade do melee. Esse daqui eu acho inútil, aumenta seu dano do melee em 75% por 30 segundos depois de você matar o inimigo com heavy melee. Não, eu não vou pegar ele, vou pegar esse daqui. Diminui o atraso dos seus escudos, como posso falar, se recuperarem, né? Aumenta o tempo, diminui o tempo dos escudos se regenerarem. Vou pegar ele. E aqui eu vou pegar. Esse daqui vai aumentar meu escudo em 25%. Escudo que eu diga é a proteção extra que você tem antes de você começar a sofrer dano na vida, na sua health. Tá, agora tá bem difícil, eu tenho só 39 pontos e tem bastante poder ainda para pegar. Fire Grenade eu faço muita questão, é muito útil. Dá muito. Ajuda bastante se você for estrategista. Isso aqui vai aumentar. Nossa, nem expliquei. Tá, tem esses três. E agora no rank 4 eu coloquei, você pode escolher entre aumentar o dano da granada, aumentar o impact radius, que seria o alcance, né, da explosão. A explosão vai ser maior, mas só que não vai dar mais dano, entendeu? Só vai pegar mais gente em uma explosão. Vou pegar ele. Isso aqui aumenta a capacidade de granadas em mais 2. E esse daqui causa um efeito de sangramento em orgânicos por 10 segundos. E aí vai ficar sangrando por 10 segundos e causando danos nele. Tá, eu acho que esse aqui vou deixar mais pra trás. Cada rank
aqui no rank 1 você usa um ponto, no rank 2 você usa dois pontos, no 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6. Então é por isso que os upgrades ficam difíceis assim. Incensão diária. Acho que 4 tá bom. Disruptor também. Vou pegar aqui 4 até o rank 4. E. Fudeu. Fudeu. Ah, então vou pegar Adrenaline Rush, que é um Bullet Time do Soldier, Bullet Time do Max Payne. Ah, então acho que é isso daí, acho que é isso aí. Vou ficando por aqui, o vídeo já deve ter passado os 15 minutos, mas eu me empolguei explicando os bagulhos lá todo de upgrades e level up. E eu vou ficando por aqui, galera, espero que vocês tenham curtido, até a próxima, fui!